Vídeo de hoje no Rodas Online, vou mostrar esse livrão aqui do Guns N' Roses, Reckless Road. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rodas Online. Se você não conhecia o canal, cara, vou pedir para você se inscrever, para você que está retornando a casa. Muito obrigado aí por mais uma visita. Vou pedir para você deixar o seu comentário no vídeo, para você deixar aquele like maroto, beleza? Hoje eu vou mostrar para vocês esse livro aqui, ó, Reckless Road, Guns N' Roses, Making Of, do álbum Appetite for Destruction. Esse livro aqui, que na verdade quem montou foi o Mark Canter. O Mark Canter, que inclusive aparece aqui nessa... Muita gente se pergunta aí quem é aquele cara que aparece naquela foto clássica, tá aqui, ó. Mark Canter, que era amigo do Slash desde 1982 e acompanhou aí o Guns N' Roses ao longo da sua carreira. E aí ele fez esse livro aí com uma série de materiais aí que ele tinha desde o primeiro show da formação do Appetite for Destruction, que foi no dia 6 de junho de 1985, até 1987. Depois ali o Guns N' Roses já partiu para a carreira internacional, mas enquanto os caras eram os reis de Los Angeles ali, que eles tocavam só por ali, o Mark Canter acompanhou o Guns N' Roses praticamente por todos os shows, e o cara tinha um acervo fotográfico gigantesco. E aí tem um outro amigo dele que está até listado aqui, que é o Jack Louie. Esse Jack Louie, ele também tinha um acervo bem grande, e aí ele contribuiu para o Mark Canter fazer esse livro aqui. Esse livro aqui, que tem cerca de 350 páginas, não é só um livro de fotografias, ele tem vários textos aí, várias transcrições do que rolou no... que rolavam nos shows, do que rolava antes, né, que às vezes tinha bandas de abertura. Então tem tudo ali, e aí eu vou passar aí algumas páginas só para vocês terem uma ideia do conteúdo aí desse livro. Esse livro que foi lançado originalmente em 2007, e aí a editora Madras lançou aqui no Brasil. Essa versão que eu tenho aqui, essa publicação aqui, é de 2016. Então eu vou dar uma folheada aí para você que é fã de Guns N' Roses e não tem esse livro. Eu também não tinha. Esse livro aqui é recente, acabei pegando numa promoção aí da Amazon, e aí resolvi mostrar para vocês aí, até porque eu não tinha visto aí muita informação em relação a esse livro. Eu já tinha visto há muitos anos atrás na Saraiva, e aí peguei essa promoção aí. Agora eu vou mostrar esse livro aí pra vocês, beleza? Bom, galera, acho que esse é o melhor ângulo que eu consigo colocar aí pra vocês, pra gente poder dar uma folheada aí no livro. Então tá aqui, Reckless Road, Guns N' Roses, Making Of, do álbum Appetite for Destruction. E aí tem muitas fotos legais, cara, lá do início da banda. Aqui é uma introdução especial, né? A edição brasileira. Uma introdução escrita pela Bárbara Costa, que é assistente editorial e fã de Guns N' Roses. Você vê que ela tem... Você lendo ali a introdução, você vê que ela tem bastante conhecimento, aí ela sabe do que ela está falando. E aí, conforme eu falei, tem várias declarações também de pessoas ligadas à banda aí ao longo do livro. Aqui uma foto aqui do Slash com Mark Canter. E aí aqui várias fotos do Slash lá do iniciozinho de 82. Aqui declaração da Vic Hamilton, né, que foi ligada aí ao Guns N' Roses também lá em 85. Aí aqui uma árvore genealógica, né, da família do Guns N' Roses aqui. Todo mundo que já passou pela banda, da onde os caras vieram. Aqui a banda do Slash aqui em 83. Aqui as fotos de junho de 82 do Slash. Os desenhos do Slash também.
E fotos do Easy, do Axel em 84. Que o Rollywood Blues. Todo mundo sabe disso, né? Mas a tatuagem do Slash, ela foi desenhada por ele mesmo, né? Tem muitos flyers também da época. Aqueles panfletinhos, né, que eles costumavam distribuir lá pela Sunset Strip. Bom, galera, eu não vou passar o livro todo, é mais para vocês terem uma ideia do conteúdo, mas é um livro muito legal. Se você é fã de Guns N' Roses, não tem esse livro, cara. Pega porque vale a pena. Um registro histórico muito interessante, cara, dos primórdios da banda. Muito legal. A gente percebe aí que o Mark Canter, ele realmente tem um acervo, né, de fotos aí, de material do Guns N' Roses gigantesco. E aí, para quem fala aí que Guns N' Roses não era glam, porra, olha as fotos aí, olha as fotos do Slash aí, ó, de batonzinho. O Axl Rose aqui é o que tá mais sóbrio, cara. Olha o Duff aqui, ó. Aqui, ó. Steven Adler, cabelo armadão, Duff também. Vamos voar lá pro final aí pra gente. Aqui é Vic Hamilton. Aí tem as capas aqui de várias revistas aqui que o Guns já saiu. Aquele show clássico lá do com Deep Purple e com Aerosmith no Giants Stadium, que foi a gravação do clipe do Paradise City, né? Inclusive aqui tem o bilhete, ó. Isso aí. Bom, galera, o vídeo de hoje é isso aí. Mais uma vez, vou pedir para você deixar o seu comentário aí, o que você achou do livro. Vou pedir para você deixar aquele like maroto se você não deixou ainda. Um abraço a todos, até o próximo, valeu, fui!